Foi inaugurado em Porto Alegre o Centro Operacional Corporativo da Corsã. O espaço, que vai funcionar 24 horas por dia, 7 dias por semana, vai centralizar o monitoramento em tempo real dos sistemas operacionais locais da companhia. Hoje, a Corsã conta com 36 sistemas implantados. Eu consigo assistir remotamente online o nível do reservatório, a pressão das bombas, quando estoura as redes de água, tá? Como está o meu sistema operacional, se vai faltar água ou não no município. Com isso eu consigo ter uma gestão muito mais rápida, muito mais eficiente, levando qualidade do serviço à população, reduzindo custos. Através das informações, é possível também construir uma base de dados para que sejam trabalhadas soluções inteligentes. Ganha assim eficiência para reduzir perda de água, para melhorar o serviço e até para reduzir custos que vão virar investimento maior para melhorar a qualidade de abastecimento e de tratamento de esgotos no estado do Rio Grande do Sul. O projeto prevê um total de 64 sistemas, mais 4 estarão em funcionamento até o final deste ano. A gente está hoje, até o final do ano, indo para 40 centros de CCOs, né, de controle operacional, e até o final de 2022 a gente vai estar atendendo 70% da nossa população servida. Seriam o equivalente a 4 milhões e meio de pessoas.